Olha aqui. Oh, sou o Cupido, tenho asas. E eu gosto. Não. Fui alto. E agora é que não morremos de queda. Vou mostrar a rachadura. Está ali uma. Ali uma. Aí vou separar os continentes. Isto é o que se faz quando há um tremor de terra. Que porcaria. Mas caralho, a vida é pior. E mais! E mais! Uau! Fez um dramático. Ui, soltou! Quero ver que faz o doce! Doce do buraco! Oh! Sem arma! Coitadinho! Vamos ter com eles. Nunca aprenderam a não se meter com os mais velhos? É. Isto é divertido. Até vocês me...
mano.